E aí pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com as obras do metrô Linha 6 Uni do metrô, na estação João Paulo I. O Tatuzão, nome popular à tuneladora que abre caminho para a implantação da Linha 6, laranja de metrô de São Paulo, está parado na estação João Paulo I. Para manutenção preventiva, para retornar a escavar até a próxima estação Itaberaba Hospital Vila Penteado. Segundo a Linha Uni, concessionária responsável por construir e futuramente operar a linha, é o segundo ponto de parada do Tatuzão Norte. A futura estação João Paulo I vai contar com um terminal de ônibus integrado. O endereço é na rua Meliópolis 272, com duas entradas pela Avenida Miguel Conejo. Segundo a concessionária, a tuneladora vai permitir a conexão da estação com outros poços e as demais estações da linha 6, continuando seu trajeto pelo trecho norte até o terceiro ponto, a estação Itaberaba Hospital Vila Penteado. Todo o trajeto que está sendo construído pelas tuneladoras norte e sul irá ligar a Brasilândia, na zona norte, à estação São Joaquim, na região central da cidade, e vai transportar mais de 630 mil passageiros por dia. Com isso, os usuários reduzirão em apenas 23 minutos um trajeto que hoje é feito de ônibus em cerca de uma hora e meia, disse em nota o diretor da linha Uni, Jaime Jurasek. A linha Uni é a empresa responsável pela retomada do projeto da linha 6, laranja de metrô de São Paulo, que conta com investimento comprometido de mais de 18 bilhões de reais e é a maior obra de infraestrutura em execução atualmente na América Latina. O empreendimento é uma parceria público-privada, PPP, do Governo do Estado de São Paulo com a concessionária Linha Universidade e Linha Uni. O empreendimento é uma parceria público-privada, PPP, do Governo do Estado de São Paulo com a concessionária Linha Universidade e Linha Uni. As obras estão em execução pela Aciona, atualmente com geração de cerca de 9 mil empregos. Após a finalização das obras, o ramal metroviário será operado pela linha Uni por 19 anos. É isso aí pessoal, fiquem com as lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos.
desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.